é a arte do encontro, eu me encontrei com ela. Se o samba agora tá na moda, eu tô na passarela. Se o Brasil foi 66, agora é 0-0. Planto o amor, acolheu bem, é isso é que eu espero. De Niterói até Paris, de LAPA. Lenda urbana, só quem viu, só quem tava lá. Fazer samba, compadre, não é contar piada. E quem faz samba assim é que não tá com nada. É melhor ser alegre que ser triste. Alegria é a melhor coisa que existe. Mas pra fazer um samba com beleza, é preciso um bocado de tristeza. Senão não se faz um samba não. Porque o samba é a tristeza que balança. E a tristeza tem sempre uma esperança. E o bom samba é uma forma de oração. E o bom samba... Abençoa meu novo parceiro Sérgio Mendes, que essa seja a primeira de muitas e muitas canções. Abençoa o Will.i.am, de todo o Black Eyed Peas. Abençoa o Baden Powell, de deixar de herança, além de outras, esta canção. Abençoa o Vinícius de Moraes, o poeta, o branco mais preto do Brasil. Saravá. Abençoa, samba da benção. Eu sou Marcelo D2, represento a LAPA. Peço a benção.